Olha, moradores fizeram um protesto ontem no residencial Vista Bela, depois que um adolescente morreu durante uma operação policial na Zona Norte. Protesto de moradores do residencial Vista Bela neste feriado de 21 de abril. Olha, os moradores colocaram alguns pneus aqui na principal rua do residencial e atearam fogo. Além disso, eles acabaram cercando dois ônibus do transporte coletivo. As primeiras informações é de que os motoristas estavam sendo aí agredidos, mas esta informação não se confirmou. Agora, os dois ônibus parados, algumas pessoas sentadas no meio da pista e o reforço da Polícia Militar. Tudo em protesto por acidentes mortes que aconteceram nas últimas horas e um menino de 14 anos de idade que teria sido morto por policiais militares ao reagir contra a guarnição. Um revólver, inclusive, foi apreendido com o menor. Um menino de 14 anos, que todo mundo, se vocês filmar aqui ao redor, aqui vão ver tudo aqui, ó, sabe quem era o moleque, subia e descia para comprar pão pra mãe, estava estudando. Então eu peço a vocês, jornalistas, que falaram pra caramba que vocês fizeram tudo errado, entendeu? Porque vocês não, só mostram o outro lado depois dessa revolução que tá acontecendo aqui. Não é verdade? Duvido muito que isso vai sair amanhã na reportagem. Se vocês forem homem, vocês tiram o moleque ali e investigam a fundo o que aconteceu. Não sou eu que estou pedindo, não. Quem está pedindo é a população aí, ó. Justiça! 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 Foi feio! Ó, volta aqui, volta aqui. Volta aqui, ó, ó, ó. Foi feio o que o militarismo fez, foi feio, porque eu vou dizer uma coisa, não existe uma pessoa chegar e atirar no ser humano igual uma galinha, igual um cachorro, igual uma caça. Caça que é caça, tá proibido, tá todo mundo aqui assustado aqui, ó, todo mundo assustado. Então eles têm que acabar com isso de ver preto e achar que preto é ladrão. Então vamos calcular aqui, tem 13 mil pessoas aqui no Vista Bela, não tem? Então se você calcula 18 mil, se você tirar 10% dá 1.800, não tem nenhum 0,1%. De ladrão aqui, então essa vila é totalmente de gente bem. É ou não é? No cálculo que eu tô fazendo pra você. Você concorda comigo? Então é justiça que a gente tá precisando. Justiça! Tenente Azulino, uma situação complicada pra quarta CIA no Vista Bela, hein? Exatamente, uma situação que não é muito típica, muito rotineira. Os populares ali estavam bastante exaltados, atearam fogo ali em pneus, em instrumentos ali, objetos estavam no meio da rua, obstruíram a via pública, ameaçaram colocar fogo ali a princípio em dois ônibus que estavam próximo ali ao local onde incendiaram, mas foi verbalizado a todo momento e graças a um bom entendimento ali por parte da população, que também sabe que não incumbe, não é responsabilidade da Polícia Militar nada além de manter a integridade deles, né, e resguardar ali que nenhuma criança, nenhum popular se ferisse ali na situação. Então foi feito todo o preparo, isolamento do local e graças a Deus nenhuma pessoa saiu ferida. Só uma resposta para o rapaz que deu a entrevista aqui. Aqui na TV Trabalho nós não somos comprados. A gente coloca o que aconteceu. Primeiro que a gente não inventa a matéria. Quando acontece uma situação de confronto, como aconteceu nesse caso, quem fala lá no local são as autoridades policiais. O que elas passam para a nossa equipe é o que a gente passa para quem está em casa. Eu não invento notícia, muito menos a minha equipe. Então, o que a gente recebe de informação na rua, a gente passa. Agora, o que acontece em muitos, mas em muitos os casos de situações de confrontos em que alguns criminosos acabam morrendo em troca de tiros com a polícia. Não estou nem falando que foi o que aconteceu nesse caso, estou falando que em muitos dos casos, quando a equipe chega lá para procurar alguém da família, para ver se alguém quer falar, nós somos taxados como bandidos. Nós somos taxados como bandidos por essa minoria. Daí você quer o quê? Que nós vamos ficar batendo na porta de alguém para falar, você quer falar? Quer fazer isso? Não, a gente não inventa. Quem quiser falar, que procure a gente, que procure. Como aconteceu nesse caso, nossa equipe foi lá mostrar a manifestação, que procuraram, queremos gravar, foi lá e gravamos e colocamos a matéria na íntegra aqui para vocês, entendeu? Falando o que aconteceu. Se o moleque era bandido ou não, não sei, não conhecia ele, não conhecia, não estava na situação, mas recebemos a informação da polícia militar e colocamos no ar o que a polícia passou para a nossa equipe de jornalismo aqui da TV Tarobá. Aqui nós não precisamos de inventar nada e muito menos maquiar a informação. Muito menos maquiar. Tanto é que o que você falou foi no ar. Foi no ar. Agora, é preciso deixar bem claro que os cidadãos de bem, do Vista Bela, só vocês podem auxiliar a polícia, trabalhar junto com a polícia para acabar com o crime, com a criminalidade que vem tomando conta do bairro. E vocês, cidadãos de bem,
sabe do que eu estou falando. Entendeu? Tem gente boa aí? Tem. Mas que tem bandido no Vista Bela? Tem, e todo mundo sabe. Tem muito criminoso lá que tem aterrorizado os moradores decentes daquele bairro. Então vocês que são honestos, corretos, vocês podem trabalhar junto com a polícia e retirar essa bandidagem daí e deixar só as pessoas de bem. Para pelo menos amenizar a situação e limpar um pouco a imagem do Vista Bela, que infelizmente, ó, vem sendo manchada por conta do tráfico de drogas, de homicídios, de um monte de crime. É um monte de crime. Agora, o que aconteceu com esse adolescente, o comando da Polícia Militar está investigando e a Polícia Civil também.